Antecipe suas compras de final de ano. Vem aqui na Bob, muitas novidades para você. Olha só, você vai encontrar bonés a R$ 29,90. E tem mais, bonés da coleção 2017 já. Olha só quanta variedade. Agora vou mostrar para vocês óculos da linha juvenil. Dá só uma olhada, só R$ 14,90. Agora, se você está procurando carteira com preço e variedade legal, tá aqui, ó, carteira só R$ 20,00. Agora, mochilas só R$ 49,90. Quer ver? Olha só, tem mochilas só R$ 49,90. Agora, tem vários acessórios para você. Tem as pulseiras de couro e agora as bermudas água, só R$ 59,90. Tem camisetas HD, só R$ 49,90. Ainda, muitos tênis, olha só. Tem uma coleção de tênis branco para você vir conferir com muita novidade. Sem contar que tem chinelos da Kailand, 10 de R$ 7,80. E tênis da Mad Bull, a partir de 10 de R$ 15,90. Aqui na Bob Shop você vai encontrar o melhor presente para o seu final de ano aqui no Calçadão da Princesa, número 83. Antecipe suas compras. Passa aqui.